Mas agora a gente estamos aqui com mais um vídeo. Uou. De tubarãozão. Tá de... Não, é o único vídeo. Aê, miserável, é esperto, né? Um vídeo de jogo diferente. Tem que lavar as mãos depois com o sabonete. E a gente tem que chupar uma galinha na boca. Uou! O tubarão comigo começou, moleque. Eu já tenho um tubarão. Esse aqui é muito massa. Uou! Uou! É muito aqui, massa. Vem aqui. Não. Opa, peixe que só. A Lula não ajuda com nenhum. Opa. Eu prendo os caras, meu. Tia, poxa. Ele pegava aquele negócio. Poxa, aqui tá cheio de peixe. Eu não sei se eu aguento com esses peixes. Ai. Esse aqui morde mais. Chegando no resto, assim. Opa, gordinho, muita carne. O bom que é português. Poxa! Ele parece mais rápido que o Flash. Parece que a tartaruga da bexiga. Essa daqui comeu uma lasanha. Você não pode comer ela. Opa, peixe de moicano, pode vir, pode vir. Come nadador, come nadador. Tá com cheiro de sangue. Não consigo.
de ouro. Ele é mais forte que você, porque ele é de ouro. Vou roubar a cu. Vai comer o peixe, filho. Calma. Tomara que esse daqui seja o doce. Opa. Vem aqui. Mais gorro, mais baleia. Quer dar um de tubarão na minha praia? Achei uma baleia. Comi uma baleia. Olha que eu sou bem pequeno. Um tubarão bom, se correr por baixo da água. Ataca. Entendeu? Entendi. Calma, calma. Acá tá por cima. Olha o gordinho com medo, olha o gordinho com medo. É o gordinho gostoso. Olha o gordinho com medo. Opa, baleia, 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 baleia. Ela fica no rio. Enfim. Repete mais velho, viu, Matheus? Opa! Obrigado. Aqui outros lugares. Miserável, mas sabe o que eu faço? Vou descer aqui um pouquinho nessa profundidade. O vídeo termina por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe um like no vídeo. Se inscrevam. Não tem vídeo especial. Então, fui!